Galera, encontramos aqui a pirâmide dentro do Minecraft, a pirâmide mais antiga dentro do jogo, que tinha estrutura no Minecraft InfDev, ou seja, o Minecraft mais antigo de todos. Agora, na nova versão, ela também está aqui, velho. E olha a pontinha dela ali, velho. Ah, não acredito, mano. Vamos lá ver o que tem dentro dela. E aí, gente, tudo tranquilo, beleza? Então, Paulo, hoje estamos aqui num vídeo muito especial, cara, que eu tenho certeza que tu vai curtir demais, porque hoje a gente vai falar, primeiramente, sobre uma estrutura muito antiga dentro do Minecraft que poderia vir a acontecer de ela ser spawnada naturalmente dentro do Minecraft, novamente, dentro do jogo, e seria muito interessante. E também, primeiro, a gente vai encontrar essa nova pirâmide dentro do Minecraft aqui na nova versão do jogo. Também vamos ver como é que ela era na antiga versão do Minecraft. Vamos ver quando ela foi adicionada. Então não pula o vídeo, assiste até o final que hoje a gente vai falar sobre a pirâmide do Minecraft de bricks. De bricks. Deste item aqui, velho. Olha só, cadê o bricks? Vale. Vou pegar esse daqui que eu não achei o outro. Esse daqui é a laje. Enfim, antes de começar o vídeo, se vocês tiverem ouvido um round, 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 do nada é porque tem uma betoneira do lado da minha casa. Os caras literalmente estão construindo um Marca de Noé aqui do lado, praticamente. E aí, galera, para aqui, para pro vídeo. Tenho certeza que vocês vão gostar. Então, antes de começar o vídeo, se vocês puderem deixar aquele like, mano, tamo junto. Se inscreve aqui no canal que eu posto dois vídeos todos os dias aqui de Minecraft, às 14h15 e às 18h15. Galera, que é esse vídeo das 18h15. Também se inscreve lá no meu outro canal chamado Stuck Jogando. Tá aí na descrição do vídeo. Tenho certeza que tu vai curtir demais, porque o Stuck Jogando é muito, muito legal. Cara, eu adoro o meu canal Stuck Jogando. Então, vai lá se inscrever que eu tenho certeza que tu vai curtir. E também, galerinha, me segue lá no Instagram, stux_67, que essa semaninha eu vou tentar disponibilizar pra vocês um gift card lá no meu stories. Então vai lá, me segue lá que eu tenho certeza que tu vai curtir, meu brother! Bora que bora pro vídeo, galerinha. Seguinte, existia uma estrutura dentro do Minecraft há muito tempo atrás que se chamava pirâmide, tá? Pirâmide Minecraft. Vamos lá, vou colocar aqui pra vocês, tá? Aqui. Temos aqui. Pirâmide Minecraft. Pirâmide Brick. Bricks. Eu não sei escrever, tô escrevendo tudo errado. Ah, é com Y. Tá. Minecraft. Ok. Temos aqui Bricks Pyramid. Que, nossa, temos aqui as imagens delas. Olha que louco. Essa daqui era a pirâmide do Minecraft. Ah, Stuck, sério que existiu uma estrutura dessa aqui dentro do jogo? Por incrível que pareça, sim. Por incrível que pareça, dentro do jogo do Minecraft existia isso aqui. O que é muito louco, tá? É muito louco. Ah, mas Tux, o que que era essa estrutura dentro do jogo? Então, essa estrutura é bem tosca, tá? Eu vou ler aqui no Minecraft Wiki, tá? Ó, eram altas estruturas geradas experimentalmente compostas exclusivamente de tijolos, pois não havia outra maneira de obter tijolos para sobreviver. Então, assim, no Minecraft eles adicionaram essa pirâmide de tijolinhos para os caras irem lá pegar os tijolinhos. Era isso. A geração de tijolos girariam absolutamente em qualquer lugar nas versões aplicáveis, embora raramente. Suas coordenadas X e Z permanecem constantes, independente de sementes do mundo. Nossa, que legal. Então significa que, vamos supor, ela sempre era gerada na 00, coordenada 00. Aí ela também iria ser gerada na 00. Nas outras seeds, né, velho? Enfim. Uma estrutura que temos aqui, até a imagem antiga dela. Olha isso aqui. Mano, mas ela era gigante, velho. Nossa, mano, ela era muito grande, velho. Pelo amor de Deus, cara. Que versão é essa aqui? Minecraft InfDev? Tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu sair daqui. Tá vendo ali em cima? InfDev, mano. Que isso, brother? Que isso? Então, assim, foi retirada essa pirâmide do jogo. Tá? A gente pode ver outras imagens aqui, ó. Como vocês podem estar vendo. Cara, foi retirado, tá? Foi retirado. Eles colocaram e retiraram do nada, tá? Por quê? Porque o Minecraft é louco, tá? Ele tem dessas. Ele vai lá e adiciona umas paradas muito nada a ver dentro do jogo e vai lá e começa a retirar. E aí, os toquezinhos, o que que tinha dentro dela? Vocês acham que ela era oca? Ou vocês acham que ela era massiva, cheia de bloco? Comenta aí nos comentários. O que que você achava que tinha dentro dessa pirâmide dentro do Minecraft? Comenta aí nos comentários, eu quero saber. Comenta aí nos comentários o que você acha
que tinha nessa pirâmide do Minecraft antigamente? Comenta aí que eu quero saber, ok? Bom, vamos voltar aqui pro Minecraft, galera, pra versão 1.17 dentro do joginho, né, velho? E seguinte, aqui dentro do jogo não existe mais essa pirâmide depois de um tempo. Ela foi removida, claramente ela foi removida, né, velho? Senão as pessoas ainda continuariam encontrando elas pelo mundo, né, velho? Enfim, tu comentou o que que tinha dentro dela? Então, dentro dela era literalmente só blocos. Literalmente só blocos. Só tinha blocos de bricks. Ok? Apenas bricks do Minecraft. Não tinha mais nada. Nada. Que legal. Era só um monte de bricks. Nossa, que bacana, velho. Que coisa mais incrível, velho. É, infelizmente, era só isso que a gente podia encontrar nessas bricks dentro do Minecraft. Hoje em dia, galerinha, a gente não pode mais encontrar elas e também não tem mais nada nelas, tá? Mas, nessa data pack, o cara simplesmente adicionou novamente essa estrutura para o jogo. E eu, particularmente, eu, Stukzinho, Zé Stremelsen, eu acho que essa estrutura deveria voltar para o jogo do Minecraft, mas de forma diferente. Em vez de ser só blocos dentro dela, poderia vir novamente uma pirâmide dentro do jogo, só que dessa vez com coisas dentro, ou seja, uma dungeon dentro dela, velho. Seria muito incrível se tivesse uma dungeon dentro dessa parada. Bom, a única forma de você encontrar nessa data pack essa pirâmide, galera, é indo nas coordenadas da Deep Ocean, ou seja, oceano fundo, profundo, oceano profundo. Que é esse bioma aqui, ó. A gente pode ver pelo tamanho dele, tá vendo que é bem grandão? Então, esse daqui é o Deep Ocean. Esse daqui é o Deep Cold Ocean, mas a gente precisa do Deep Ocean, que é esse oceano que é mais clarinho, tá vendo que tem um roxinho ali? E aí tem esse mais clarinho. A gente precisa encontrar essas pirâmides dentro desses lugares. Infelizmente, elas só spawnam dentro da água do game. Ok, galera? Mas a gente pode encontrar elas pelo mundo do Minecraft aí, a reveria. O que que tem dentro dela? Eu não sei, tá? Eu não sei, mas eu vou tentar... Ah, eu tenho uma coordenada, pera aí. Galera, encontramos aqui a pirâmide dentro do Minecraft. A pirâmide mais antiga dentro do jogo, que tinha estrutura no Minecraft InfDev. Ou seja, o Minecraft mais antigo de todos. Agora, na nova versão, ela também está aqui, velho. E olha a pontinha dela ali, velho. Ah, não acredito, mano. Vamos lá ver o que tem dentro dela. Então, bora lá, galerinha. Vamos adentrar nessa aventura aqui, velho. Vamos ver se vai ter alguma coisa. Eu acredito que não tenha, porque se ele fez exatamente igual ao Minecraft antigo, eu suponho que não tenha nada dentro dela. Ah, velho, vamos lá, por favor, tem uma dungeon. Cara, se você manja de datapack, mano, por favor, crie uma datapack nesse estilo aqui, cara, que eu quero muito ver novamente, só que agora eu quero ver com dungeons. É, eu acho que não tem nada aqui, deixa eu ver. Ah, não tem nada. Oh, embaixo tem uma mina abandonada, então, né, velho? Mas enfim, cara, olha o tamanho dessa estrutura. Ah, Minecraft, oh, Minecraft não. Ah, Stux, isso daí é meio bobo, é meio tosco ter uma pirâmide assim gigante dentro do Minecraft e tudo mais. Eu sei, dessa forma que é tosco demais, né? Pelo amor de Deus, ninguém vai querer isso daqui dentro do Minecraft. Mas se for uma dungeon, onde que tem alguém dentro dela... Cara, seria louco pra chuchu, velho. Convenhamos, velho. Comenta aí nos comentários se você gostaria de ver isso daqui dentro do Minecraft com uma dungeon. Comenta aí nos comentários. Mas vou deixando o vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido, cara. Beijão, tchau, tchau. E tamo junto, velho.